pra começar. Que se for do rap todos, boy pau no cu que fez fama gravando em trap. Aí eu canto uma fita falando da vida e espero que o povo me entenda. A bosta do rap não me alimenta, é de mim que ele se alimenta. Mas dinheiro nenhum compra meu status de lenda. Gratidão a Cristo que me deu a ferramenta. Não faço rap, ô doidão, eu faço é música. Enquanto eu tiver vivo, é claro que eu sou a música. Só não vou ser a certeza, pois ela só é uma dúvida. Já meu verso é tipo um F-15, ó. Na realidade, nem que tu fumasse uns 15. Aos 40 de idade, faria o que eu fiz com 15 segundos de rima, revolta e uma boa base. Mudei 30 vidas, tudo só com uma frase. Já cansei de ser só mais um aperitivo pra maldade humana nesse mundão primitivo. Eu nem morri como herói, vivi pra virar vilão. Bibi pra Vila Planalto e zen pro resto do mundão. Quem vê os vídeos de batalha conhece como profissional. Quem teve como rival me chama de opressor. Teve sim, quem tentou caçar o caminho, arranja treta. No improviso eu faço é o que nunca fizeram em letra. Como o Sakyamuni eu medito sentado debaixo das árvores, pra que o argumento seja sólido igual mármore. Tive que nadar depois num rio de magmas, cicatrizes e as feridas quando eu enxuguei minhas lágrimas. Minha força é fruto da experiência. Honrarei meus ancestrais protegendo minha descendência. Ainda que eu pudesse falar na língua dos anjos, de nada me vale o céu se junto eu não levar quem amo. Por mais que o homem ame a paz, o lucro vem na guerra. Tem vários presos na algema da matéria aí. Longe de mim seu tal do rap nacional, sou simplesmente seu novo guia espiritual. Já fui cego e fiquei preso, por isso que hoje eu livro, utilizando com as verdades que aprendi no livro. Minha maior riqueza, minha família e meus parceiros. Eu conheço gente tão pobre que tudo que tem é dinheiro. Não sou laranja nas lavagens de dinheiro, de produtor fuleiro que engana meus parceiros. Não sou laranja nas lavagens de dinheiro, de produtor fuleiro que engana meus parceiros. Não sou laranja nas lavagens de dinheiro, de produtor fuleiro que engana meus parceiros. Vim ser mensageiro, mas por culpa de um babaca. Rap é um jogo, eu sou Iori, tô com minha barra estourada aí. Nem vale a pena tá vivendo igual a Hermes. Subir no Olimpo mandando mensagem pra terra salvando os vermes. Por 4 anos eu quis ver o mundo mudando, mas a cena ainda é a mesma. Eu vejo vários se matando. A plateia quer ver sangue já que é uma batalha. Então sou Yamazaki, meu Mike virou minha navalha aí. Rap é um jogo sim, mas é o jogo da vida. Muito mais do que plateia, cachê, fama ou rima. É facinho fazer um soul copiando o flow do Tech na N. Difícil é provar ser bom me vencendo em algum freestyle. É fácil bater no peito pra dizer que é favela. Difícil aguentar a tempestade sem apagar a vela. Só pra deixar claro, eu sou anti-MC Bossal. O único chefe de verdade do Coffee é o Rugal. Já que o rap é livre pra eu falar o que eu pensar, vocês me conheceram assim, agora passa a respeitar. É. No início bem poucos acreditaram, muitos me zoaram, quase todos falaram. Mas já passaram 7 anos e aí quantos restaram? Nenhum daqueles que veio zoar meu flow no início sobreviveu depois do primeiro solstício. É isso. Não sou laranja nas lavagens de dinheiro,